acho que vocês conhecem aqui, ó. Pra gente fechar com chave de ouro. Muito obrigado, Márcio, Pedrão, quase um lugar, próprio espaço. Eu sempre imaginei tocar meu som aqui e hoje estou realizando. É um dia muito importante pra mim, pra quem já me conhece, pra esses caras que me aguentam, eu sou chato pra caralho. Bom, o Márcio me aguenta, ele me manda e-mail, me liga, eu me respondo. Aí ele fica me passando vergonha. Então é o seguinte, um belo dia, um grande maestro, Jimi Hendrix, disse mais ou menos assim, ó.
Você tem que falar que você é o João Carlos e eles são os corações partidos. Exatamente. O pessoal pergunta como o nome dessa banda. Porra, cara. Tom Perry, Tenda Home Breakers, soa tão bem. Por que não João Carlos e suas partidas? Também soa bem. Em português, somos brasileiros. Muito obrigado.